prefeito de Silva está atendendo todas as áreas do município. E graças a Deus eles me esqueceram dos agricultores. Então, quem mantém o país hoje é o pequeno, então nós estamos aqui hoje para agradecer mais esse benefício e agradecer o deputado por estar sempre presente aqui no nosso município, trazendo grandes obras para o município. Eu queria aqui nesse momento agradecer ao nosso deputado federal Zé Silva pela distribuição das caixas do kit de irrigação. Eu queria também lembrar aqui de uma história que inclusive eu faço parte. Houve uma EMATER antes de Zé Silva deputado federal e uma depois de deputado federal. As coisas evoluíram muito dentro da EMATER e no meio rural. Muito obrigado, Zé Silva. Agradecer ao deputado, senhor José Silva, que também está nos apoiando, trazendo muito trabalho para o nosso município, Verba, né? Porque a nossa prefeitura, nosso município, não esbanja de grandes recursos e nós dependemos muito da ajuda dos deputados e nada melhor do que o nosso deputado José Silva, que está nos ajudando e muito, né? Trazendo recursos para nosso município, para nossas comunidades rurais.